Olá, meu companheiro de todos os dias. Hoje eu vim falar com você que está assim na maioridade, né? Na melhor idade, na real, e tem aqueles problemas de manchas senis na mão. Você está vendo imagens agora do antes e depois da retirada de manchas senis. É um jato de plasma, um equipamento alemão maravilhoso, indolor, certo? Vejo antes e depois da retirada de manchas senis a perfeição que ficou o serviço. Tá vendo? Você pode também tirar manchas senis do rosto, do colo, tá? Qualquer parte do corpo, o jato de plasma tira suas manchas da idade. Mas assim, o principal é as mãos, né, pessoal? Porque não adianta você fazer uma cirurgia plástica, tá com o rosto perfeito, se a mão tá entregando a sua idade. Então agora você vai ver aqui no monitor da nossa tela, o antes e depois da mão retirada de manchas senis. Olha a perfeição que fica e o rejuvenescimento que dá na mão. Porque a mão, na realidade, é que entrega a sua idade, né? Você pode estar com o rosto muito bem feito, sem rugas, sem nada, mas as mãos entregam a sua idade. E não vá achar que é muito caro o procedimento, não. Ligue 519-9448-3583 ou 3026-3504, você vai se surpreender com o preço de retirar de manchas senis, do rosto, do colo, das mãos. Você irá se surpreender no preço bem pequenininho, você pode fazer em 5 vezes, Visa, Master, em todos os cartões de crédito. Agora você está sem manchas, né? É uma mulher realizada sem manchas na mão e no rosto. E aí o que está faltando para você? Uma maquiagem permanente fio a fio. Veja a perfeição desta sobrancelha fio a fio, antes e depois. Você sabe quanto? R$ 149,90 com retoque. Baratíssimo. Isto é beleza permanente. Um mundo de novidades para você. Contorno de olhos. Veja esse olho. Perfeito esse olhar, né? R$ 149,90. Contorno de boca com preenchimento. De repente você tem uma falha no lábio, códigos de barra, tudo isso a boca com preenchimento corrige. R$ 149,90. Você está parado, sem uma profissão, quer fazer um curso de maquiagem permanente, que inclui sobrancelha, contorno de olhos, contorno de boca com preenchimento, venha para a Beleza Permanente. Avenida Benjamin Constante, 1111, sala 104, 3026-3504 ou 99448-3583. Então, nosso próximo encontro.